Seu nome? Johnny. Da onde? Daqui de São Paulo mesmo. E qual o seu negócio? Eu tenho uma escola profissionalizante na área da beleza e salão de cabeleireiro. Legal. Quem é o teu cliente ideal? Então, esse é um grande X da questão. Deixa eu falar para você um segredo. Sempre que uma resposta começa com então, vírgula, lá vem uma história. Geralmente é uma grande... Não vai ser uma história, não. Na verdade, é um X da questão, porque eu tenho... É muito amplo o meu mercado e o tipo de produtos e serviços que eu ofereço. Tudo bem. Então, eu tenho desde clientes que, no caso, que estão querendo ingressar na área da beleza, desde pessoas, por exemplo, que ficaram desempregadas, estão querendo um outro tipo de área para tentar ter sua independência financeira. Tenho pessoas que sempre foi o sonho de entrar para a área, como pessoas que já são da área e estão querendo se aperfeiçoar mais ainda também. Você tem quantos clientes ideais? Quantas personas, né, que você tem? Ah, pelo menos uns 4 tipos de clientes. Ok, não são muitos. Não são muitos. Por que que eu falo que é importante você focar em um cliente ideal? Porque você vai focar em um de cada vez. Você vai escolher um cliente ideal e vai fazer uma comunicação para ele. O restante continua funcionando como está. Você não precisa parar tudo. Só que você pega um cliente ideal e trabalha ele, o funil dele. E aí você vai aumentar muito a taxa de conversão naquele cliente ideal. Aí depois que você ajustou essa máquina, você passa para outro cliente ideal. Você pode ter 4, 5. Você não pode ter 20. Você pode ter 4, 5. Negócios menores, você não tem recurso para atingir 20 clientes. Mas 3, 4, 5 no máximo, ok, funciona assim. Só que antes você tem que segmentá-lo. Como é que você segmenta? Essa é uma maneira. Através da pergunta de qualificação. E aí você joga cada persona ou cada cliente ideal num funil diferente com conteúdo de relacionamento diferente. Porque o nível de consciência de cada um desses clientes ideais com relação ao teu produto é diferente. Talvez alguns saibam só do problema. Talvez outros já te conheçam. Talvez outros estejam muito mais conscientes, já sabem do produto, já sabem o que querem e têm objeções. Talvez outros nem saibam como é que funciona o mercado. Por exemplo, quem tem um sonho de entrar no mercado da beleza é um cara que tem um nível de consciência muito baixo. Ele nem sabe direito como é que funciona o mercado. A recompensa para esse cara, você concorda que ela é diferente da recompensa para o cara que já está no mercado há 10 anos? É diferente, né? Concorda? Todo mundo? A recompensa do cara que tem o sonho de entrar no mercado, existem sempre dois públicos, tá? Na verdade, 3, vai. Vamos falar de 2 primeiro. O primeiro público é o que a gente chama de wannabe. O cara quer ser, mas o cara não é. É o wannapreneur, que a gente chama, né? O cara que quer ser um empreendedor, mas ele não é ainda, no nosso mercado. E o outro cara é o cara que já é. Então, já existem dois públicos. E tem um terceiro público, que eu vou abrir aqui um parênteses, que é o teu concorrente, ou o teu competidor, ou o teu parceiro de negócios. Depende de como você enxergue ele. O cara que quer ter um salão é o teu público, porque ele quer aprender como você faz. Tá? Então, isso é um outro público também. A pessoa que quer saber como você faz e quer fazer igual a você, quer treinar pessoas como você, quer vender para públicos como você, quer ter um negócio como o seu, esse cara também é teu cliente. Desde que você enxergue ele como cliente, não como concorrente. Tá? Então, vamos pegar os dois públicos. O cara que quer entrar no negócio, que está lá fora ainda, que nem enxerga direito como é que funciona o mercado, e o cara que já está no mercado. O cara que já está no mercado, não adianta você falar para ele, olha, existe uma grande oportunidade do mercado de beleza. Ele já sabe, ele já está lá dentro. Agora ele quer aprender como que eu faço essa oportunidade render de fato para mim. O cara que está lá fora, ele está ainda pensando na oportunidade. Ele ainda está pensando o seguinte, cara, mas será que é verdade? Será que é bom mesmo? Será que serve para mim? As dúvidas são outras. As recompensas são em cima das dúvidas. Então, antes de qualquer coisa, você tem que descobrir se esse cara é um cara que está no mercado ou se ele não está no mercado e quer entrar. Essa é a primeira pergunta que talvez você divida 2 clientes ideais para cá, outros 2 para cá. E aí você, com outra pergunta, você já consegue detectar exatamente qual dos 4 é aquele cara que está entrando como lead para você. E aí você destina ele para um funil. Tá? Qual a pergunta que você fez de qualificação, então? Inclusive foi até, na verdade, essas duas perguntas que eu coloquei. Se você já é um profissional da área ou se você quer ingressar na área. Foi essas duas perguntas que eu coloquei. Você fez uma pergunta com 2 opções, né? Não, na verdade eu coloquei essas duas perguntas. Como se fosse, no caso, a pessoa tendo essas duas opções. Tá, mas aí você fala o seguinte. Qual das opções abaixo mais se encaixa na sua atividade? Quanto menos perguntas, melhor.
Primeira, já trabalho na área da beleza. Segunda opção, quero ingressar na área da beleza. É uma pergunta só. Você quer transformar a sua empresa numa máquina de vendas, atraindo clientes pagadores e qualificados, e não aquele monte de curiosos que fica ocupando o tempo do seu vendedor e o seu tempo, mas sem comprar nada? Eu vou dar um treinamento chamado Máquina de Vendas, como ter um fluxo contínuo de clientes pagadores qualificados para a sua empresa. Vai ser um evento de 2 dias e vai ter um preço muito, muito em conta para ajudar você a conquistar o fluxo de caixa da sua empresa.